Olá a todos, para quem ainda não me conhece, eu sou o Júnior e demorou, mas saiu. Vamos a mais um vídeo de genética. Bem, no vídeo de hoje iremos aprender como se calcula genótipo e fenótipo. Para isso, eu trouxe esse exemplo. O cruzamento é entre flores verdes, que é o caráter dominante, e flores amarelas, que é o caráter recessivo. Conforme explicamos no outro vídeo, o caráter dominante é uma letra maiúscula e o recessivo é uma letra minúscula. Assim sendo, aqui, por exemplo, onde tem duas letras maiúsculas, é uma flor verde. E aqui, onde tem duas flores amarelas, e aqui, onde tem duas letras minúsculas, é uma flor amarela, portanto, recessiva. Bem, para calcular o genótipo e o fenótipo, eu costumo repetir uma das variantes, a A, e colocar a segunda aqui, na vertical. Aí, multiplicando, temos azão, azinho. Bem, o genótipo, então, vai ser 50% azão, azinho, 50% azinho, azinho. Este é o genótipo. O fenótipo, se você se lembra do vídeo anterior, são as características físicas. Ou seja, aqui temos que a primeira letra é maiúscula, então é dominante, que é verde. Logo, 50% verde. E aqui, letra minúscula, recessivo, amarelo. 50% amarelo. Então, este é o genótipo e o fenótipo da letra A. Vamos à próxima. Azão, azinho, azão, azinho. Novamente, eu vou repetir um dos membros e o outro na vertical. Azão, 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 azão. Azão, azinho, azão, azinho. Azinho, azão, azão, azinho, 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 azinho. Então aqui temos que 25% é azão, azão, 50% é azão, azinho e 25% é azinho, azinho. Este é o genótipo. Agora o fenótipo. 50% mais 25% começam com a letra maiúscula, então são dominantes. 50 mais 25, 75. Então logo, 75% são verdes. E os 25 que sobra são amarelas. Este é o fenótipo da letra B. Então vamos circular aqui, letra B. Próximo, letra C. Repete o primeiro membro aqui, o segundo membro na vertical. Azão, azinho, azão, azinho, azinho, azão, azão, azinho, azinho, azão, azão, azinho, azinho, azão, azão, azinho. 100% do genótipo vai ser azão, azinho. Todos deram azão, azinho. E a cor? Todos começam com letra maiúscula. Então, 100% verdes. Verdes, porém, com um alelo amarelo.
Ou seja, se forem cruzadas com plantas amarelas, terão chance de vir variantes amarelas. Esta é a letra C. Letra D. Azão, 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 azão. Para a letra D e para a letra E, tem um macete, que seria: quando os dois membros são exatamente iguais, todos os indivíduos serão exatamente iguais também. Então, neste cruzamento, vai dar azão, azão em todos. Então, o genótipo vai ser 100% azão, azão. Todos começam com letra maiúscula, 100% verdes. Esta é a letra D. A letra E, a mesma coisa, porém com a outra cor. Repete o primeiro membro, o segundo na vertical, todos vão dar azinho, azinho. O genótipo 100% azinho, azinho. E letra minúscula, nesse caso, são amarelas. Letra E. Bem, vale ressaltar que isso vale para esse exemplo onde o caráter dominante é o verde e o recessivo é o amarelo. Mas seguindo esse método de colocar um na horizontal e o outro na vertical, realizando os cruzamentos e tendo em mente a diferença entre genótipo e fenótipo, você vai conseguir acertar todos os exercícios. Fica aí o convite para assistir o nosso vídeo anterior de genética, que é um complemento a esse. Muito obrigado por assistir e te vejo na próxima. Tchau!